na Praça do Papa, uma maravilha. Ao fundo, a famosa Serra do Curral, de Belo Horizonte. E a Praça do Papa, maravilhosa. Aqui é o platô do meio, mediano. Muitas pessoas ficam brincando aqui, principalmente nos fins de semana. Aqui embaixo, e mais embaixo ainda, os brinquedos para as crianças. Maravilha! Olha só! Os mastros para as bandeiras em épocas de cerimoniais, os coqueiros e a montanha ao fundo. Muito bacana essa Praça do Papa. Maravilha!